Garcia. Tô aqui com a cambada de Roia. Olha o Roia Master aqui, ó. E aí, Negretão? Ó, aí você me... Eu sem maquiagem, você pegar eu assim, nossa, eu fico todo tímido. Como que eu peguei você, Negretão? É, de jeito. Você viu a dança que eu fiz ali, né? Em cima do carro ali. Tá doido? Mas, ei, Negretão, agora sério. Você já viu o tamanho dos buracos aqui da pista? Nossa senhora, que é isso? Eu achei que isso aqui fosse feito com a máquina. Você vai ver amanhã, você vai passar uns 3 dias lembrando desses buracos. Tanto que dói as pernas quando anda aqui. Ah, mas a minha memória não tá muito boa assim. Ah, não, então tá de boa, vai ser o melhor treino seu. Olha aqui, esse daqui é o primo, galera, ó. Não presta pra nada. Cuidado se não cair, primo. Coloca aí o garrafa. É, cara, coloca aí, cara. Tu tirou a garrafa lá, primo. Pelo amor de Deus, velho. Primo. Ô, e aí, Mirão, como é que você tá? Pronto aí pra mais uma semana na race? Mais uma semana, mais uma vez, né? E aí, cadê o nosso parceiro aqui? E aí, meu nego? Tá perdido. Rapaz, mas que ocrão estiloso, hein? Isso aqui é... Você parece modelo, High to Fly, deixa eu ver. Quem comprou isso aqui? Rapaz, isso daqui... Isso daqui é quanto? Mostra o box, é bom, é mesmo. É original. Original, você tá doido. Aí sim, se apresenta aí pra galera. Fala, pô. Rapaziada, aqui é o Noia, suave. É, vai de moto, pai. Aí sim, vambora. Olha aqui quem tá aqui também, galera, ó. O filho do Negrete. É mesmo, mano, esse é loirinho, mano. Um monte de gente pergunta isso aí mesmo, cara. Sério? Mano, agora que eu olhei vocês dois juntos, eu falei, ó. Independência, todo mundo perguntava se ele era meu pai ou não, velho. E é mesmo ou não? Tá desgraça de barulho. Não vou usar o ouvido mais não, estoura outro. Meu Deus do céu. Deve ter filmado só a cara de moço, mas... Dá pra te saltar um pouquinho mais longe. Pô, é que acho que a câmera não pegou a tua cara. Eu assustei com a tua cara, você acredita? Eu não tô escutando, velho. Eu não tô escutando, não. Esses bichos é moleque, hein, velho. Olha o Negretão ali. Ficou ruim. E aí, meu piloto? E aí, meu piloto? Moço, eu tô escutando só um zunido, ó. Tu é doido. Você que soltou isso aí pro pessoal acordar? Não, uai. Hã? Achei que tivesse sido você que soltou pro pessoal acordar. Eu parei, né? Parei. Ei, não vou usar o ouvido mais, não. Você vai usar o ouvido ainda? Eu vou agora, o Negrete já deve estar ali assim, ó. Tá igual na balada, ó. Gente de Deus, trouxemos o Negretão pra andar aqui, ó. Essa semana aqui só tem estrela, aí, ó. E aí, meu piloto? E tu? E aí, beleza? Uai, beleza é o que não falta, né? Olha esse tanto de gente bonita aqui. Se apresenta aí pra galera. Cara, meu nome é João Antônio, sou de São Domingos do Prata, Minas Gerais. Aí sim, é nóis, meu nego. E aí, Guizeira? Beleza? Moça, esse negócio no seu cabelo aqui, velho, o que você aprontou? Vim dormindo no carro. Ah, aí nasceu o cabelo, é? É. Não, porque tá cheio de cabelo, sua cabeça, nunca vi um trem desse? Não? Não. Então acho que você não é careca, viu? É. Oh, e aí, meu piloto? E rapaz, aí, meu, mas você não usa meio aqui por baixo, não? Rapaz, aqui é na loucura, moço. É só na depilação, né? Vai arrancando tudo. Você tá doido? Vai, bom, e tu? Suave, bom demais. Você não acha que era melhor nós colocar um guidão, o 999, na tua eu moto? Eu também não acho, hein? Aquele meu tá muito usado, tá muito velho, né? E qual que é o da tua moto? Dá um close aqui, ó. Faz favor. É o 997? Não, moço, esse daqui... Não, esse daqui é o 999, rapaz. Eu tô falando pra você colocar o 999, moço. Então já tá? Como é que vai colocar o que tá? Ai, deu burro, hein? É só pra deixar os bobos sem entender nada. Agora olha aqui. Ai, tineneninho. Passou por debaixo da mesa ontem, meu nego, no ping-pong. Sabe como é que faz pra parar de perder e não, cair nessas brincadeiras, né? Na hora que perdeu, não deixou gravar, ficou com medo. Tu sabe como é que faz pra não cair nessas brincadeiras, né? Tem que segurar firme. É, tem que ter firmeza. Ô, oh, e aí, Steca? Joia ou não? Mano, como é que faz, hein? Seu irmão gêmeo lá que tava vindo pra aqui pra pré-temporada, moço? Ah, a gente se encontra e desencontra aí, né? Deixa eu te perguntar um negócio, pô. Tu que soltou a bomba ali? Não, vocês deixou viram eu no vídeo depois, né? Hein? E na moral, tu tá saltando aqui no areião. Tá o quê? Ah, bom, boy. Nós vai ver se foi tu que soltou mesmo ou não. É, meu nego, é um prazer te ter aqui mais um ano aí na pré-temporada. É nóis, tamo junto. Agora essa bomba vai sair, cara. Minhas pernas ficou até sapecada, tão perto que foi do meu pé. Então se prepara que essa foi a fraca. Ave Maria. E aí, meu nego? Fala.
Top demais ou não? Topzera. Aí sim, se apresenta aí pra galera, moço. Meu nome é Renato, de Unaí. É nóis. Ô, o Matheus de Unaí tava aqui. Tem mãos dois, você conhece o Matheusinho? É. Conheço. Show demais, tava aqui. É nóis, eu tinha que ter vindo com um ocrão desse daí, ó, estiloso. Você tá doido, homem bonito da porra, velho. E aí, meu piloto? Aqui é meu irmão, né? Meu nome é Leandro também, de Unaí. Tamo aí sim. Uma semana de treino aí com o Elton Garcia. Vambora, se lascar aqui no Areião que vocês vão ver o que, que é top aqui pra pegar equilíbrio, viu? É nóis, galera, vambora então. Já filmou a bibona? Já filmamos, já. É o quê, Mirão? É a bibona. Não. A bibona então é a primeira. Tu aqui, ó. Ai, pai. Não. Não, bora, Negretão. Não, só pra não apagar. Não, tipo assim. É a chance. O que aconteceu é que o Negretão deu tão azul. Negretão deu um amarelão aqui, galera, que ele sentou aqui uma meia hora depois da bomba. O Esteca chegou soltando aí já, né? É. Não foi o Esteca, foi quem? Aí eu chego lá de boa. E aí eu falo, tipo, não, velho, o Negreto tá meio passando mal ali. E ele tava tomando remédio pro coração e tal. Aí o coração até errou as batidas. Perdeu o ponto, é igual o comando, perdeu o ponto. Então já é. Aí, não me pegava e trollava aí. Tô gravando, não. É porque assim, aí a ideia era que você chegar lá de boa e mais pagar um sapo pra ele. Você tá louco? É o Esteca que soltou. É o Esteca. Não, não foi o Esteca. Foi o Noia. Não, é os dois trelando junto. O Esteca e o Noia é a mesma pessoa. É a mesma pessoa. Não, mas ia dar massa, né, Negretão? Você não tem coragem. Eu chego lá de boa, falei, o Negretão tá meio passando mal ali. Os moços, os caras, tu é doido, né, Negretão? Ela faz barulho sem explodir igual a bomba, você lembra? Os cara lá mesmo descobriu que o Negretão tava lá em casa. Foi lá de motona e ficou olhando o Negretão de longe. Bem na hora que ele tava raspando a rabetinha. Aí, só que eu nem sabia. Aí depois que fui me ligar, que a Raquel que me falou. Entendi. Os caras endoidam, né, Crete? Você é o homem que eles, todo mundo mais vai respeitar aqui, velho. Vai lá, moço. Não, não, não. Não, não, eu vou primeiro. Eu vou primeiro e você vai. Vai tomar no Então, mas se tu pagar um sapo, já ele já para, já. Vai ser engraçado. Eles vão ver só depois no vídeo. Não, chega lá e já paga o sapo. Eu vou primeiro, eu vou falar. Soltou, velho. Eu não sei quem que soltou, velho. Foi o Esteca, moço. Foi o Esteca ali. Não, eu vou cobrir na porrada, velho. Mas pode? Dá um portão, levanta aí, velho. Não, eu tenho que pôr um negócio no meu olho aqui, ó. Você já me perguntou. Foi você mesmo? Não, então, você tava rindo ali, velho? Não, foi não. Não, foi não, né? Não, porque eu sou baixinho. Foi o Esteca, rapaz. Cadê aquele Esteca safado, velho? Ó, tava ruim até agora lá, seu filho da mãe. Aí saiu. É sério mesmo, moço. O comando dele saiu do ponto, rapaz. Pulou o ponto. Ficou fora do compasso, velho. Vou pôr ele de volta em todo lugar. Vai falar pra você, viu, velho? Se fosse mais forte um pouquinho, igual esse aqui, ó, que eu queria brigar com ele. É. Chama na catracada, tomando a catracada do Negrete. Cadê o Noia? Ah, vagabundo, receba. Oh, mas ele tava ali mesmo, ali, ó, no carro, assim, com a mão aqui, assim, ó. Você mata o velho, imagina só. Sai lá na notícia: Jorge Negrete vai para a pré-temporada da WG21 e morre com bomba que o Noia soltou. Esteca. Bisteca é cúmplice e também está sendo investigado. É, no areião ainda. Na areia é complicado essas coisas, Mirão. Tá é doido. Olha lá, o João já entrou, pô. Ah, não. É descendo, para dar mais embaixo. Aí, galera, estamos aqui debaixo da barraca, nosso parceiro ali. Vem tirar uma foto mais nós. É, aí é jogador caro. Olha o trenão aí, olha o primo. Olha a cara de coragem da criança. Meu Deus do céu. Aí, pior que eu também tô na ressaca. E aí, meu piloto? Tamo aí. Areião é top ou não? Pichinha massa pra caramba. Diretamente da Brasólia. Mas aqui a gente tem a família, né? Chupetinha. Não. Chupeta. Chupetão.
Ah, não sabia. Ah, é mesmo. Fechou, velho. Amizade fechada. Ei, mano, tu vai fazer o vídeo lá sem a camisa ou não, bicho? Faço, uai. Porra, você passando na costela, agora? Filho. Ô, eu quero mano, que ele passe na costela. Ai, me sexy and I know it. E a tetona balançando. Eu vou fazer. Tem câmera lenta, tem câmera lenta. É, pô, não, tem que ser em câmera lenta. Ei, eu vou fazer... Ah, não, a costela do CT também deve ser top. Mano, eu vou fazer um Reels seu que ele vai estourar, velho. Reels da costelona. I'm sexy and I know it. E a tetona balançando. Vai dar... Aqui, ó. Será se dá 1 milhão, velho, de view? É capaz de dar. O povo só gosta dessas presepadas, né? Esse vai dar 1 milhão de views. Bota lá que vai dar bom. Bora, chupeta de baleia. Galera, nós ligou a irrigação aqui da nossa pista, certo? Tá me esperando. O Roberto aí hoje, ele tá meio com problema. Ah, Roberto. O Mirão sabotou tua moto, meu nego. Trocou o guidão, não soube trocar o guidão, agora ela ficou falhando. Você tá molhado, chuva? Tá com frio, bebê? Ah, todo molhado, bicho. Ó, pede pro primão esquentar você, pô. Ei, velho, e aí, Steck? E tu, meu nego? Tá meio caladão dessa vez. Ô, louco. Depois que ele soltou logo, na hora que ele chegou... Já chegou saltando bomba aqui, tu é doido, hein? A Negrete dela... Porra, Negretão já escorou lá no carro. Ai, minha cabeça, rapaz. Tava que eu passei na farmácia pra comprar remédio pra ir. Vocês quase matam o Negrete, moço. O Negrete tá indo pra Daytona, moço, correr a categoria vintage lá e vocês estão querendo matar o cara antes da hora, velho. Aí, Negrete. Ei, galera, o Negretão jogou duro aí na pista, hein, filho, de dois tempão. Você tá doido? Quem sabe, sabe, né, velho? Cara, velho. É, tá. Tô vendo mesmo. Aí, Mirão, fala aí. Não, ele tá aí, aprendendo, né? Tá. Mentira, sua boca. Eu vim aqui pra aprender, ué. Melhor, aí, ó. Ó, campeão, ó. Ó, campeão. Esse Negrete não deixa nós falar que ele é bom pra caralho, né, velho? Ele não gosta que fala nem a pau. Mentira, sua boca. Mas o bicho toca ou não toca? Tu é doido? Pra caralho, mano. Você tá doido? Daqui a esconder o jogo, falar que não toca, não. Agora eu tô incomodado só com uma coisa, né, Negretão? Teu guidão alto, velho. Eu acho que se nós colocar um guidão baixo, tu vai dobrar a velocidade. Vou vir ele pra baixo aí. Ei, o Fabinho vai tomar ataca tua, sério. Ah, coitado. É sério, moço. Guidãozão do Negretão. Parece um chifre, moço. Parece o chifre do chupeta de baleia. Chifre, né? Eu moro, moço. Eita, não, então. Eu nem não, mano, fazer chifre. Isso aí. Aí mente, hein? Pois é. Ei, Negretão, eu vou filmar você dando umas voltas pro vlog, na moral. Você não dá uma volta com a GoPro minha também, não? Mas tem que ver, você tem o suporte? Aí manjou, então. Então vai dar certo. Aí vai dar certo, então. Eita, esse negócio. Então vocês vão ver, filho. Vocês vão ver, a prova tá aí. Mas esse vídeo aí vai estourar, velho. Esse vídeo vai estourar com essa volta do Negrete aí. Voltar. É, e é jogador, cara, hein? Na edição, você acelera um pouquinho. É, não, se tiver devagar, filho, eu boto no 2.0. Vai, vai mudar até o barulho. Vai mudar até o barulho, não é não, Mirão? Ei. Bora, Mirão! Olha lá, você viu que ela escapa, mas vem por fora. Ah. Sim, mas aí, ó, mas olha ali, ó. Tá vendo que ela já vem espremendo pra dentro? Então, antigamente, tinha um trilho que vinha aqui, né, Gretchen? Aqui tinha uma escora que batia aqui e puxava reto. Se nós pegar e vir reto aqui, faz uma curva aqui, ó. Dobrou aqui, nós conseguir, se nós conseguir sair aqui alinhadinho, aí sai mais rápido. Bora tentar? Bora! Ah, então fechou, moleque, é doido. Já dá pra mandar esses dois aqui, ó. Eu acho que se vir por fora no embalão. É, não, vamos tentar. É difícil de conseguir, hein? Vamos lá pro Gasparetto fazer isso. Bora ver se ele vai dar conta. Ei, Gasparetto! Agora aí! Nós vamos fazer um peguinho aqui pra ver se ele é bom de moto ou não, né, Gretão? Vai falar. Mas não vai me envolvendo com isso aí. Não, Guizeira. Cadê teu canal lá? Tá gravando muito vídeo ou não? Não, só uma, só pra nós ver. Ó, vem por fora aqui. Nós tá discutindo aqui. Por fora aqui, ó. Nessa linha aqui, ó. Por fora aqui, ó. E manda essas duas aqui, ó. Negrete quer matar você. Não, tá vendo? Isso que é o conselho. Caraca! Depois de eu andar 10 minutos morrendo. Caraca, é meio alto ali, Negrete, não é não? Eu posso rampar as duas, mas que eu vou continuar na pista, eu não sei, mas aquela que sai, eu tenho certeza. Mas é, aqui... eu acho que dá. Pô, velho. Eu não faria aqui, por ali eu não faria. Também não. Vamos tentar. Eu faria por aqui, ó. Bate aqui e cruza aqui, reto.
mas aqui não tem um. Então tenta, vai lá, tenta lá. Vocês querem ver o pau cair a folha. Vai lá, moço. Passa um. Passa um onde o Negrete falou e passa um aqui onde eu te falei. Bem na fé que dá, Gaspar. Vamos ver o Mirão, para a perna. Chega aí, Mirão! Ei, não vai usar mais a quebra-zaco, não! A lateral caiu. Ia te pedir pra fazer uma curva aqui, mas vai ter que amarrar, né? Sumiu o parafuso? Perdeu o parafuso. Mano, isso daqui eu acho que se eu der umas duas, três, eu vou... E aquela uma acelerada que você deu lá, que você quase virou pra trás, foi igual eu na costela. Qual delas? Lá, lá embaixo, lá. Ela abre de uma vez, é. Pô, é, dois tempos, o caba tem que ir treinando. Pô, nela. Coça a mão, né, parceiro? Eu gostei muito de andar com ela pras curvinhas, ela é mais solta nas curvas. Assim. É, ué, porque ela não tem... Ela tem freio motor, mas bem menos. Uh-huh. É o quê, mano? Tá, vai soltar a bomba já. Ave Maria. Vai matar, que eu não lembro. Calma, você jogou? Soltei, não. Ah, aí sim. Ave Maria. Oi. Ficou ali acende, coloca no bolso e sai correndo. Mas nem vai adiantar nada. Pô, velho, ninguém vai fazer aqui o trilho que eu e o Negretão falou, velho. Bora, vamos fazer nós então. Então bora. Cariocas, tu vai filmar aí. A lenda do motocross brasileiro. Wellington Garcia, Jorge Negrete. Pega a visão, família, nesse trilho loucura. E vamos lá, Negrete, dá uma aula rapidinho, filho, pra nós. O Elitinho abrindo trilho novo. Você tá doido, galera? Ô mãe, eu tô no Wellington Garcia. Eita porra, meu filho, você tá doido? Junta, velho. Eita, treininho top, hein, galera. Galera toda aqui reunida, treinão top. Acabou que nós tentou fazer por fora ali, mas vocês viram que não é tão mais rápido, não. Nós temos que voltar pro lado de dentro mesmo. Os buracos é maior, mas é mais rápido. É nóis, fechou mais um vídeo, mais um vlog. Se puder, curte, compartilha, se inscreve aí. Como é que é aquele negócio lá? O quê? Como é que é? Como é que é? Bah. Não, com vontade, com vontade. Ó, oh, cortou até giro, é nóis, galera. Fechou, tchau, obrigado. Aí, pô.
tu virou, ficou famoso, meu filho. Ficou famoso aí, falaram que tu escondeu uma melancia e tal, não sei o quê. Que história é essa aqui? Falou pra... O cara uma falou história, que... Ó, ó, ó. Isso aqui é precioso, isso aqui é precioso.